Oh my gentle Jesus, do you see those dogs? Me and Tekanina, we love those hoes. It's something about the shows, make them take off their clothes. E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui um novo pack de texturas. Agora é pack de texturas mesmo, não é pack só de ruas. Vai vir algumas texturas novas neste pack. Então vou deixar esse pack separado em outra seção do lado do blog, só de texturas. Anterior a este vídeo aqui eu tinha postado um pack de três packs de ruas, três versões diferentes para vocês escolherem de texturas de GTA V. E agora estou postando esse pack aqui de rua, que é um pouquinho até maior, né? Um pouquinho mais pesado, porque altera mais texturas além das ruas. E também vai vir com novas ruas também aqui, ó. Uma modificaçãozinha de leve, né? Mas tá tudo bem parecido com as versões do V1, V2 e V3 dos packs de rua. Então esse aqui vai ficar como textura, ó. Por exemplo, você já vê diferente aqui, ó, esse novo asfalto rachado, que nem vocês estão vendo aqui na Grove Street. Esse asfalto aqui novo só vai ter aqui nesse pack aqui, por exemplo, que é um pack de texturas, é novo. No pack de ruas não é esse modelo, é um asfalto que não tá rachado, ele tá inteiro. Se vocês verem os vídeos lá, vocês vão reparar e vão ver. Ó, aqui não, aqui já tá rachado. Então já tá modificado também. Então tem muitos detalhes modificados. A calçada é a mesma, ó, bem detalhada, né? Vai estar no esquema, vai vir até as texturas das árvores aí. Uma pastinha, a parte opcional, que altera aí novos modelos de árvores, para ficar parecido com o de GTA V. Que é tipo umas bolas, né? As bolas, né, em círculo, redondinhas, árvores. E vai alterar algumas partes da vegetação. Que a vegetação, quando eu falo vegetação, é aqui, ó, essa parte da grama, tá? Não é esses arbustos aí, tá? É a grama, aqui tá original, mas vai ter umas partes no mapa aí que vai ser alterada também. Então vou fazer voos panorâmicos aqui para vocês visualizarem melhor, né? Aqui o pessoal já deve conhecer esses packs aí, né? Então eu vou deixar separadinho para vocês, quem ainda não tem, poder ter aí, escolher o melhor pack que lhe agradar, ó. Altera as ruas também, né? Vai estar algumas coisinhas diferentes do que dos packs de ruas, que é somente as ruas, né, que eu já postei. Aqui é ruas e texturas de cenário de vegetação lá, que é as gramas. Então olha aí, as ruas alteradas. Vamos passar perto aqui do aeroporto, ó. As ruas aqui escuras. Se eu não estiver enganado, tá até diferente das versões dos packs de ruas, que é somente as ruas, né? Esse pack de textura aqui eu acho que tá diferente. Olha aqui essa grama aqui, ó, já é nova, vai ficar estilo de GTA V. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Olha aí, tá diferente, é nova, vai ficar bem igual mesmo. Então já começa por aqui. Novas gramas e ruas. Já mudou o estilo da rua, da grama aqui também, ó.
Olha aqui, ó, a areia aqui, ó, cascalhos, novos cascalhos, rua diferenciada, aqui a grama também. Então, se caso pesar, vai ser um pouquinho a mais do que os parques de rua, né? Porque vai estar alterando as gramas também. E porventura ficar mais pesado um pouquinho, mas roda de boa, é bem leve o parque. Levando em consideração aí quem tem notebook ou PC fraco, é leve. Pode testar de boa aí no seu mod loader, que é o que eu recomendo vocês instalarem, para poder estar utilizando aí, ó. Fazer um teste pelo menos, ó. Olha as texturas das gramas. Tentar mostrar mais rápido aqui, ó. Tá vendo? A vegetação verde nova, tudo nova, essa vegetação verde, essas gramas. Algumas árvores novas também, ó, verdinhas. Vai ter algumas árvores bugadas, que já veio assim, ó, não tem problema não. É opcional, né? Quem souber arrumar pode estar arrumando. E olha aqui, ó, a vegetação das gramas aqui. E essa madeira de Hollywood parece que foi trocada. Deixa eu ver. Ou tá original. E aí vai, ó. Somente a região de Los Santos, tá? Aí foi alterado tudo aqui, ó. Nova vegetação. Pode haver algum lugar aí ou outro que não tenha textura. Mas vai estar tudo bacana. Tá bem legal. As rochas são novas também, essas rochas, ó. Olha aqui a vegetação também, ó. Bem legal, junto com as rochas. As trilhas aqui da passagem aqui também é tudo novo. As texturas. Fica bem legal aí no seu GTA. E por aí vai, ó, tudo novo. Olha aqui essa parte já tá original, como eu disse, ó. Pode ter algum lugar outro que não tem ainda a textura, né? Talvez mais para frente eles lancem aí uma outra versão. Olha aqui, ó, aqui já tá bem texturizado, ó. Bem variável o estilo das gramas, né? Bem escuro aqui a grama, que bem mais claro, como se fosse uma plantação de alguma coisa. Olha só, olha como tá legal isso, ó. Ué, tá ficando bem legal mesmo, né? Olha, bem no estilo de GTA V mesmo. Que já muda de novo a textura, né? Como se fosse aquelas folhas que caem das árvores. Vem as ruas aqui também. Por aí vai. Rochas todas diferenciadas. Aqui já tem outro modelo de rocha também, ó, já bem variado mesmo. As ruas também. E por aí vai. Aí tem as árvores bugadas aqui. Deixa eu ver se eu coloquei elas separadas. Mod loader lá. Vamos desativar as árvores. Aqui, ó. Vegetation. Opcional. Vai vir assim, ó. No parque. É só desativar. Aí volta tudo ao normal, ó. Aí agora fica as árvores originais. Tá vendo que as árvores originais do jogo, elas são
bem mais opaca. As cores são, não tem um verde vivo, ó. Tá vendo? Eu vou ativar de novo. Aqui no modo loado, é a vegetação. E elas ficam bem um verde vivo. Só essa aqui que tá bugada, que já veio assim. O resto fica tudo bem verdinho, ó. Vai ficar bem parecido. Qualquer coisa mais pra frente, quando eu postar só vegetações, eu arrumo essa árvore aí e posto um pack só dessa vegetação separada. Olha aqui, ó, a praia de Santa Maria, a grama aqui bacaninha, as rochas novas, e aqui, ó, vamos ver, aqui já é, acho que aqui já é começo de San Fierro, já não é alterado nada. É alterado só aqui em Los Santos, ó, as rochas, ó. Tá? As ruas. Também só vai até a metade da ponte ali. Que ali já é outra região do mapa. Olha aí, ó. E aqui continua também a modificação. E aqui ainda é Los Santos, ó. Atravessando o rio. Aí já é outra área do mapa, e aí já não é alterado, ó. Que nem aqui, ó, o asfalto, ó. Tá vendo? Por aí vai, aqui já é alterado, ó. E é isso aí, galera. Quem quiser testar esse pack de texturas, seu GTA San Andreas aí, de GTA V, né, feito pelo M7, abreviado, né? E Blitz. E eu acho que vai ter um grupinho também aí, de pessoas também que fizeram. Só baixar e instalar aí no seu mod loada, que é o mais indicado, a instalação. Olha aqui, ó, a vegetação aqui das plantações, que legal, ó. Também tudo novo, ó. Novas plantações. Ficou bem legal mesmo. Tá bem legal, né? Olha aí, ó, as máquinas trabalhando. E aí vai. Deserto. A área deserta tá... Vamos dar uma conferida. Aqui é San Fierro. Tá original. San Fierro não foi alterada, apesar que não, essa aqui eu acho que é original. E vamos ver o deserto se continua original, ó. E tá original também, ó, não foi alterado nada, tá? Somente Los Santos, ok? Então é isso aí, galera. Somente Los Santos mesmo. Região de Los Santos. Deixa eu ver a praia aqui. Está com a textura nova, ó. Aqui. Esse dia ensolarado está muito forte. Olha aí a praia. Queria dar pra visualizar, ó, a textura da areia. Tá vendo? Foi alterada aqui também, ó. Areia nova. Tudo bacana. As ruas e já era. E as gramas aqui novas. Beleza então, galera? Então, fui!